Você acha que registrar o caminho perde um pouco do encanto? Amplia essa pergunta para caso você pegue um serviço para levar mochila, essas coisas da modernidade faz com que o caminho perca um pouco da sua importância? Então, quando eu comecei a fazer, eu achava que sim. Só que isso é besteira. Cada um tem o seu caminho. Você vê algumas pessoas pondo regras assim. Você não pode filmar muito. Se você filmar o caminho inteiro, não vai precisar fazer o caminho. Eu não posso impor como vai ser o caminho de uma outra pessoa. Eu sei como eu quero fazer o meu e como vai ser, como de repente eu posso tentar fazê-lo. Mas de uma outra pessoa, eu não tenho esse direito. Chegamos na cidade de Burgos, onde vai iniciar o caminho. A cidade aqui de Burgos é muito bacana, assim. O turismo parece que é feito com o frio. Tem uma catedral linda, a gente acabou de entrar nela. Chegamos na cidade de Burgos para começarmos o nosso caminho. Não tem mais carro, não tem mais avião. Agora é pé. Agora a gente está em frente dessa catedral. Eu não sei, ela é... É gótica, né? As... Como chama aqueles bichos? Gárgula. O albergue é muito bacana, assim, foi um dos melhores albergues que eu já fiquei. Assim, o melhor albergue. Amigos del Camino de Santiago. Vamos por aqui? Vamos. Com todos os albergues, a gente tem que deixar as botas ali. Daqui a pouco a gente tira elas ali. Não. Ali está. Tá tudo ocupado? Ali? Olá. Em cima ou embaixo você vai ficar? Eu prefiro em cima, mas se você prefere embaixo. A história de Burgos começa ainda no século IX, onde a região ela foi repovoada para se tornar um baluarte contra a expansão árabe em toda a Espanha. A cidade ela conta com diversos monumentos medievais, além da Catedral Gótica, que é um símbolo da cidade. A cidade também conta com 170 mil habitantes e é uma mistura do moderno com o antigo. Tá muito bem isso daqui. Onde já se viu, tá um peregrino pelado e as crianças estão em cima dele. Isso é o filho. Eu acho que tem um grupo lá no Brasil, deveria vir aqui também fazer. Esse grupo tem que vir aqui, gente. E hoje a gente já vai tirar a primeira carta dos desafios de Santiago. Eles podem representar ou uma tarefa, ou uma reflexão, ou um ritual. E é isso, amanhã a gente começa o caminho. Essas informações de hoje no diário. Muito obrigado e até uma próxima. Santiago tem quantas sílabas? 4. É sua. O que está escrito? Ouais, à 6 kg.